É você e o Adam. Oi, gente, sabe por Você que eu curtiu a tô longe pólvora? da câmera? Ai, Em casa, eu me lembro disso. eu tô com problema Papai se vestiu de fazendeiro nesse ano. que não pode ficar Você era próxima dos pais da celular. Avery? Era, Isso sim. meu pai brigar, Eu estudei com a normal, mãe dela há muito por causa tempo, que quando estava ela com não esse vai pra gangster. eu não ficar Eu mais fui no bem no casamento. olho. Todo mundo amava o E hoje eu vou fazer slime Eu com não sei essas quem poderia três desejar a cores morte dele. Homens poderosos fazem inimigos. brancas. Vocês investigaram alguém da Ah, e eu posso HCI só ficar Global? 50 Ou da centímetros boate? longe. Eu não posso Minha mãe discutir uma meu irmão já investigação. mediu carrega Oh, tá. e É claro. Desculpa. deu 50 centímetros. Pronto aqui. Tá Agora pronto pra vamos assinar? fazer assim. Vamos acabar com Gente, isso. essa cola é cola de cola madeira, dá muito certo. Fica boa. Qual o problema? Meu pai tinha uma dessas. Crawford deu pra ele. Presente de 10 anos de serviços bem feitos. Então seu pai deu ela pra mim. Não, ele deu pra mim. Tá do lado da minha cama. Ah, ele devia ter. Você pegou essa do Crawford? Avery, meu bem, do que você tá falando? Você trabalha pra ele, não é? Então foi você? Ei, toma Vai, vai! Vamos para o meu pai, a gente, minha mãe, a gente no Netflix. A gente tem que sair daqui. Vai pra outra sala, tá? Agora! Ah, Gente! Vamos falar pra mãe por ela Tá tudo bem. acho que eu vou cortar Só a que parte. abaixa- esperar um minutinho. e abaixa o fogo. Peraí. Vou cortar. Oi, pessoal. Vem aqui, vem, eu vou te mostrar meu esconderijo secreto. Conheço esconderijo. Deixa eu arrumar melhor pra você. Estão indo pro quarto do pânico. Seu braço tá perdendo sangue. Tá tudo bem, não se preocupa. Por que não foram embora? Lynette, pense bem, eu sou do FBI. A minha equipe virá me buscar. Isso se já não estiverem a caminho. Saia daqui e salve-se enquanto pode. Eu não vou a lugar nenhum enquanto não abrir essa porta. Tem uma coisa errada. Por que ela arriscaria ser pega pra nos matar? A menos que isso não seja a única coisa que ela queira. Tem alguma coisa escondida e importante. Tipo o que tem lá dentro? Temos que avisar alguém. O meu celular ficou lá embaixo. Tá sem linha. Que é isso? Estão cortando a porta. É só uma questão de tempo até conseguirem. Ei, calma, Ava. Ai, Calma, gente, para calma. você fazer Olha um pra slime, mim. você vai Vai precisar ficar tudo de bem, eu cola, prometo. Não vou deixar nada água acontecer. Eu brincada, fico preocupada comigo. Olha pra você, tá perdendo bicarbonato sangue. de Isso não é nada demais. Zé, Foi só um arranhão, pode, tá? não, Aqui, não sim. precisa usar Sim. bicarbonato, só que Tá a bom. brincada vai Já perdi minha mãe e meu vai ativar. pai. Eu não posso perder você. Não foi o que pareceu. Também, Tudo bem, corante é vamos lá. opcional, Olha você só, sabe eu o preciso da sua que é ajuda. opcional. Eu preciso Eu não que preciso pegue de esse corante. torniquete e amarre ele Tudo, acima né, da ferida o mas mais apertado se que você puder. Pode quiser de uma fazer? cor, pode. Tudo bem. E creme também é opcional. Tá tudo bem. É assim mesmo? Ai, machuquei. Não, fez certinho. Você tem o dom pra isso. Obrigada. Agora, vamos pensar como sair daqui. Que droga, mas por que tá demorando tanto? É um quarto do pânico. Foi construído para impedir a entrada. A gente está progredindo. Eu vou desativar os interruptores de sinal e negociar com os federais. Entra logo nesse quarto. Tudo bem, equipe Bravo, se dividam. Quero que cerquem essa casa. Pelos fundos. Agora. Eu tô te vendo daqui. Quero falar com a Jane e a Avery. Agora. Não se preocupe, ela tá bem. Ambas estão. E continuarão bem, contanto que você siga as minhas instruções.
Escuta, Lynette, se machucar ela, Não, eu você não vou... dá ordens. Eu dou ordens, porque sou eu que tenho armas apontadas para elas. E eu vou atirar. Agora Você tá eu entendendo? vou pôr Sim, eu corante. tô. O que você quer? Eu quero uma passagem segura para fora da minha casa e para fora desse país. Tá, eu posso fazer isso. Mas eu preciso de um tempo. Então contou pra Meg. Não, Por que não? eu meio que queria fingir que não aconteceu. Daqui a pouco eles vão passar pela porta e temos que estar... Pra quê? Bater neles com latas de estrogonofe? A gente já era. Não pode pensar desse jeito. Temos que focar naquilo que podemos controlar, Eu peguei tá? uma A situação é uma merda, mas como usar o que temos? Pode ir lá. Estão bem. Agora eu vou pôr o creme. Não, vai segurar pra cima. Vai ver se você encontra outra serra. Vai dar pra fazer isso mais rápido. A equipe tá aqui. Você acha? Quem mais ela tem que deter? Agora eu vou mexer. Precisamos encontrar uma maneira de enviar um sinal e dizer pra eles avançarem. Esse duto é pra saída de ar, então ele tem que levar pra fora. Se enviássemos um sinal de fumaça. Como assim? Um sinal de fumaça? Isso mesmo. Um sinal de fumaça vermelha. Como se faz fumaça vermelha? Clorato de potássio para nitroanilina vermelha e lactose. A gente não tem nada disso. Na verdade, temos sim. Clorato de potássio na água sanitária, lactose no leite em pó. E o paranitro, sei lá o quê. É um corante comum usado em tecido à base de plantas. Algodão perfeito. Tira isso. Olha que Já cor tô lendo bonita. isso. Receita especial dos meus dias de resgate. Promete isso pra mim. Libera Eu vou ele, mexer pelo menos. com Escuta bem, ninguém vai ser liberado até que tenha um helicóptero no meu quintal. E você tem 20 minutos. Não é tempo suficiente. Se você Eu tô quiser, você precisando pode muito disso. misturar. E Eu tô também trabalhando tem pra um, conseguir o que o você quer. ativador da... Tá bem, Tem 40. um ativador Borax Squad. Você que não gosta de Borax A Squad, Inês deu um pouco mais de porque tempo. E Borax... por que ela faria Ela isso? deve saber. Tem algumas pessoas que Ela falam não tá negociando. que Tá atrasando a gente. deixar uma coisa na mão, não sei. Deve ser a Jane. Ela tá sinalizando pra gente entrar. Eu Por vou entrar pela frente isso eu e vocês uso vão por trás. bicarbonato. Estão quase dentro. Tá bom. Gente, tá vendo essa patinha? Ó, tá vendo essa patinha? Então, você vai mexendo. Não é pra você poder filmar isso, senão você não pode ficar duro. Foi baleado. Ah, e se você puder, vai Você esmagando, também? tá? Se Não, você tô tiver com E garfo, aí, vem. colher, faca. Faca dá pra mexer, Não se gente. mexe. Né, gente? É tipo um palito. Mas também é um pouquinho. Eita, nós! Você trabalha pro Crawford. Você me trouxe aqui pra me matar? Como ele matou meu pai? Então, só tem Eu só um queria lugar saber o que você sabia. ativador, aí fica. Aí você vai pôr, por isso que Cala a sua boca. fica dura, entendeu? Meu pai confiava em você. Ele fez de você a minha madrinha. Como você está envolvida na morte dele? Fala. Eu nunca quis nada disso. Só me fala a verdade. O Rick pensou que o seu pai estava tendo uma crise de consciência e que iria até as autoridades e que iria entregar todos nós. Então ele disse pra se livrar dele. Quando ele disse pra você fazer alguma coisa, você não diz não. Ele sabia coisas sobre todos nós, nossas famílias. Avery, eu sinto muito. Você tem que pagar pelo que fez. Avery, não faz isso. O seu pai se foi e não pode mudar isso. Não jogue sua vida fora. Avery, você disse que não pode perder mais ninguém. Eu também não posso. Por favor. Eu não posso te perder, não desse jeito. Tá bom. Ainda bem que a TV é longe, né, gente? E não precisa fazer ela assim, Por favor. medir a TV. Ou deixar a TV mais pro Tá fim. tudo bem. Tá tudo bem. A Lynette tá mudando as portas, dando conexão com o Crawford. Ela tá protegendo ele. Ou ela tá com medo. Ou sendo leal. Não pode Além fazer, disso, não pode fazer nada. dificultando, o Karen tá morto. Não É só conseguimos pra nada. lá, porta do chão. Isso não é porta do totalmente chão. verdade. Nós entramos no Eu quarto vou da pôr aqui de Lynette. pé. Tinha um computador bem caro lá e eu tô achando que ela não tá usando ele pra jogar campo minado.
É bem criptografado, então eu preciso de Vamos tempo. todos para casa descansar um pouco. E por todos, quero dizer todo mundo. Todo mundo menos eu. Entendi. Eu vou ficar de boa com o computador da Ninete e ver o Ativando, que eu mas consigo. você tem que mexer muito. Tá Senão legal, seu boa slime pode noite. correr o risco de ficar doido. Como Beleza. eu Tá pronto pra sou, virar eu noite? gosto muito de slime. Nem todos os pernoites da Eu não Terra sou muito poderiam grudada resolver. em É tão ruim slime, assim? mas eu Quem gosto quer que de esteja usar fornecendo slime. esses dados Mas para a até internet é bom daqui a demais pouco para o meu eu algoritmo. E acho que você pode estar trabalhando demais. Ah, com certeza eu tô Oi? trabalhando demais. Mas você não pode ficar aqui comigo? Me faz Não, companhia, a eu gente quero tá de comida, pai. Não dá. Tem um encontro com sua mãe. Sério? Depois que você mexeu Eu já tava com menino. Eu comecei a você pensar acha nisso que e você você vai mais? sido irracional. Eu me desculpei. Você é um bom homem. Ai, tem um monte de cabelo no meu slime. Você pode voltar atrás também, com a taxa. Não, é que... O que ela te disse? Nada, minha garotinha. Eu só sou um engenheiro, sou um cientista. Observei um pouco de tensão e fiz algumas perguntas. E? Bom, ela se recusou a dar detalhes, o que eu achei muito respeitoso. Ah, é claro, porque os detalhes são bem constrangedores pra ela. Ela pareceu muito arrependida. Agora, isso é apenas uma hipótese. Mas é possível que você siga seu próprio conselho aqui, porque seja lá o que ela fez para te chatear, ela estava só fazendo o trabalho dela. Ah, dê um abraço no seu pai. Não, O quê? não fala o meu primeiro nome. Todo mundo aqui só me chama de Peterson. Mas você tem um nome tão bonito. Eu sei que você acha isso. Eu te amo, pai. Eu também te amo, querida. Estou tão orgulhoso de você. Agora, Desliga lá, isso aqui papai. supera Hikers, né? Aposto que eles não têm burritos veganos na Eu sala vou dele. fritar o Não, ovo. porque eles não querem começar uma rebelião. É mesmo? Gente, vou mexer com a mão. Obrigada por ter me pedido. Nós fomos um ótimo time hoje. Né? À tarde. Fomos. Sei que nem sempre sou a pessoa mais fácil de se conviver. Sério? E eu nem tinha notado isso. Ok. Bom. Valeu por não desistir de mim. Isso não. Somos família. O que é dela? Tão legal mexer com a mão. Não, acho que não. Acho que é. Não, Então, hoje a noite promete ser longa. Tentando hackear esse computador. Tô quase batendo a minha cabeça na parede. Ah, você quer ajuda? Sim. Eu quero. Eu vou pôr Eu ainda não superei. Ah, tem que mexer porque tá vendo essas bolinhas? Mas eu quero. É ativador. Tá, eu vou pôr um pouco de bicarbonato. Por enquanto basta pra mim. Vou deixar molho ou aguada. Amiga, hein? Viu? Ela ligou todo mundo. Pensei que a gente fosse conversar. Conversar mais o quê? Você prometeu que ficaria. Eu prometi que estaria aqui quando você voltasse. Eu nunca disse que ficaria. Pego o resto das minhas coisas no fim de semana. Ó, gente, tá ativando, tá vendo? Uma gota de água branca. Não! Não? Só assim. Você não tem espaço na sua vida pra mim. Pegou o slime na gotinha. E pra ser bem sincera, também não tenho espaço na minha pra você. Ai. Olha, gente. Fica com isso. É um advogado de imigração com quem tenho falado. Você nunca desiste. Gente, ela não tá branca, porque a luz tá metendo. Eu vou assinar como sem registro no The Times. Eu escrevi o artigo antes de começarmos a sair. Mas Eu só vou quando eu vi continuar você, mexendo, eu não vou decidi com mais que ventilador. Por quê? eu não ia permitir que a minha situação prejudicasse a sua carreira. Eu não estou preocupado. Sabe essas colas de madeira? A cola tem uma cola clear que é Milhões de muito pessoas leem forte. The Times. E ela é boa pra E fazer eu não slime. quero mais me Então, esconder. Eu como quero é que os meus cola leitores clear, saibam quem eu sou. E ela é forte, deixa a slime um Então pouco pega o seu jornal clear. na terça. Olha, Meg, peraí. O que vai acontecer com você? Eu não sei. Mas eu tenho que fazer isso. Ela entrou observar. Aí ele. quem assiste o filme Ponto Cego? Eu não gosto. É uma menina que sai de um saco cheio de tatuagem. Aí
Aí o menino policial, a menina assim, arma pra ela. Aí ela Por que sai você tá aí vestida assim? eu tipo, Porque e não você sai é o do fantasma do brinquedo, Natal sabe? passado? E ela cabe dentro do saco. Eu sou um cientista. Ah, que fofo. O Gino Roman brinca com Eu não sorvete gosto de dela. fio. Aí ela se tornou Cala a uma boca. policial, não sei o que Eu sou um aconteceu. lembrete do que ele poderia ter sido Aí se ela vocês não tivessem saído casa. daquele lugar. Mas nós saímos. Por que ainda alimenta essa fantasia? Acha que se você ajudar o Crawford com Eu esse não gosto ataque, você desse vai filme. encontrar um final Só feliz meu com a pai filha e dele? meu irmão. Tipo, felizes para Eu sempre? odeio. Isso não existe pra É nós. aquela uma menina aí se Eu não dou mais acha. ouvidos a você. Ela tem E razão. não gosto dessas Se tá pessoas. procurando felicidade, Olha, gente, quando você abre, Não é você assim tá que vendo você bem vai uma conseguir. bolinha. É porque e o que você ela sugere? tá bom. Vai embora. Desista. Agora é tarde pra isso. Olha o clique dela. Quando é que você vai contar pra ela? Gente, pra quem não sabe, eu Me venho contaram em que- slime em uma escola. Na escola que eu vou, né? Porque eu não tenho muito tempo. Descobriram Ficar que indo pra Roman... escola, gravando. E porque eu sou do 4º ano. Então, eu Interrompa vou alguma ter coisa? uma escola, as slime. Não, pessoal. Eu venho na EMF Marina Bom de Coppermint. Se passaram E de 12 vez em horas. quando Vai me alguém mostrar fala alguma Marina coisa? Bom de Coppermint. De vez em quando alguém fala Marina Oh, meu Bom. Deus. Marina Bom. Pode mesmo fazer isso. Só que eu falo esse nome inteiro. Ela tá Mas se quisermos, não tem volta. Eu nem pensaria nisso. Ah, até a criptografia dele tem criptografia. Talvez precise de mais combustível. Nossa, o que temos aqui? Nós temos Depois que dá pra yakisoba. tirar o É isso. Ai, minha irmã pôs O yakisoba. a Não, coisa eu na consegui. A colher. força bruta funcionou dessa vez. É sério? Bom, documentos, downloads e e-mails Gente, da pode Linet. fazer com coisa de comida? Pode. Sabe? Olha, esse e-mail foi Só enviado para HCI que depois tem Global que hoje. falar. Assunto Bem códigos. roubado. Nossa, muito original, Linet. Não, eu tô com fome, tá doendo meu Eu queria esse estômago. computador de volta. Até se arriscou a ser preso. Pausa. Ó, você colocou o sofá. Pausa. Você colocou o chinelo em cima do meu. dígitos O usado sofá pela em cima do segurança Franklin meu. Dorfman. Eles protegem alguns dos prédios mais Gente, seguros em essa Manhattan. foi a Biblioteca Pública de Nova York, Madison Square Garden, Ó, tá fazendo Em bumbum pop. qualquer vida. O chinelo em cima do meu sofá. O sofá em cima do meu chinelo. Tá fazendo clique. Né? Tá esticando. Aqui, ó. Não tá em cima do meu chinelo? Não. E tá Do meu lado, esticando. vida. Eu não entrei descalça. Ai, Não tinha nada aqui quando eu puxei. Não? ela tá muito boa. Ai. Gente, o creme Não, deixa ela vermelho? um pouco glossy, Não, fica, rosa. sei lá. Mas Ih, ela puxa fica aí, também então. super É o boa. vermelho. Oxi. Então, você faz like. Se você gostou, deixa like, se inscreve no canal. E se você não gostou,